and put the fucking music back up. Psychedelic trip. Purple haze. Magic mushrooms. Psychedelic. Burning Man. Make you crazy. When he looked at plants, he could just see them rather like Albert Hoffman, bursting with life, bursting with color. After receiving a small dose of LSD, they're confused and undisciplined. LSD. Unfortunately, these dreamy psychedelic trips are very often one way. We must wage what I have called total war against public enemy number one in the United States, the problem of dangerous drugs. Não dá para ter arte sem ter psicose. Marijuana, the dried leaves and flowers of the Indian hemp weed, is used in the form of a cigarette. Smoke marijuana. Of a marijuana cigarette. Após alguém fumar baseado, o cérebro está fazendo conexões que ele normalmente não faz. Mas qual foi a primeira droga que os humanos experimentaram? Os psicodélicos existem há mais tempo que os seres humanos. Eu acredito, assim como muitas outras pessoas, que eles têm sido usados através da história. Devia haver algo realmente especial nos cogumelos para o homem primitivo, mas o que seria? Vou caçar cogumelos para tentar descobrir. Por que eles são mágicos? Eles provocam uma alteração mental, induzem a um estado alterado de consciência. Você fica mais sagaz se usar psicodélicos da forma correta. Os humanos têm usado as drogas alucinógenas para tentar se conectar com o poder maior há milhares de anos. Mas será que fizeram isso de propósito? Ou apenas toparam com esses estados alterados enquanto procuravam por alimento? A ayahuasca é um portal para uma realidade aumentada? Ou sua mente está só te pregando algumas peças? Você tinha uma experiência fora do corpo na qual todos viajavam juntos para outro mundo e depois voltavam. O governo americano declarou que todos os alucinógenos eram ilegais. É uma conexão espiritual. As folhas têm um forte alucinógeno chamado dimetiltriptamina ou DMT. Toda aquela luz e energia vieram até mim. Eu senti tanta luz. Foi uma sensação maravilhosa. Os segredos do Santo Daime. Uma seita mística e também uma droga alucinógena. O Daime é a minha luz. Uma noite eu tive uma miração. Shamanism is about going into the realms of death, transcending the body, transcending space and time. Ayahuasca nos enseña a amar a toda una cosmología indígena. Amayuya, Amaquilla, Amashua, no robar, no mentir, no ser ocioso. Vivir cuidando la naturaleza, siempre, nosotros y nuestros hijos. Ayahuasca nos enseña a amar a la naturaleza, sino ver la espiritualidad de la tierra, para ver el Pachamama y el espacio. Ayahuasca can be seen as a doorway, a link between the dimensions. It can give you all kinds of, let's say, shamanic information. It can give you a look into the animal world, the spirit world, the world of insects, the world of plants, the world of minerals, the galactic world, the cosmic perspective. And ayahuasca is like a deep immersion into that kind of experiential understanding of unity. And this unity is liberating. It's a transforming experience. Ayahuasca teaches that we are it, we are nature, we are not separate from it. Por eso ahora estamos acá en una selva bebiendo ayahuasca para ver más visiones, coger más espíritus para poder luchar y defender territorios y contra las controleras. The shaman offers an immense example of courage.
cuando él está drogado con este líquido, directamente está hablando con el espíritu. Y por este intermedio de espíritu, tiene el poder el shaman. El materialismo está terminando. Nuestro mundo es el espíritu de los árboles, de las hojas mágicas. I was inspired to create the series of hymns, the sacred mirrors, initially by a psychedelic experience. Ayahuasca, uma bebida com propriedades alucinógenas, teria o poder de abrir as portas da percepção. Drogas ilegais, LSD, éxtasis e alucinógenos. El éxtasis estimula la descarga de serotonina que influye sobre el estado de ánimo, la energía y las emociones. El compuesto químico que provoca estos sentimientos es el metilendioximetanfetamina o MDMA. LSD. Algunos consideran que el LSD expande la mente, otros dicen que es peligroso. Dentro do hospital. A coisa mais ridícula.
a desgraçada da família Itália, juntamente com aquele meu filho, me pegaram aqui dentro, como se eu fosse uma fera, um monstro, algemado. Expande la mente. Initially by a psychedelic experience.
I was inspired to create the series of sacred dance, initially by Esa emisión nos da poderes, nos da esa energía, ese más fuerza. Entonces nos da el poder para vivir más tiempo. Es una conexión espiritual. Vieram até mim, eu senti tudo isso. Foi uma sensação maravilhosa. MDMA. Separate from it.
cuando él está drogado con este líquido, directamente está hablando con el espíritu. Y por este intermedio de espíritu, tiene el poder el shaman. Crazy.
poeira estelar. Es una conexión espiritual. Toda aquela luz e energia vieram até mim, eu senti tudo isso. Foi uma sensação maravilhosa. A ayahuasca, uma bebida com propriedades alucinógenas, cria o poder de abrir as portas da percepção. Psicose. Sick-ass motherfucking shit. Bang it out, bang it out. Go on, day. Stop. MTJD, 160th Bollock, the more things change, the more they stay the same.
Membership, new players step in. Power always finds a place to rest its head. History is written by the victor. And here I am thinking we won. We fought and bled and pray they don't eventually decide to hate us for it too. We should have known they'd hate us for it. Take a look around. Oh, sure, probably. What if everything you see didn't exist? If it was like where I am, if you were like me, you know, the only thing I cannot stop playing. What if everything you see didn't exist?
dude, what the hell is going on here? Where are we? I have no idea. Fight your way to where the rank.
Conservatory must be protected. Grant me your strength. Eonar, your servant requires aid. Children, assist me. The swarm of the elements shall overtake you. You have strayed too far, wasted too much time. From your death brings life on you. His hold on you dissipates.